Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Rádio Vaticano Vatican News, com imagens do Vatican Media, passa a transmitir diretamente da Sala Paulo VI, no Vaticano, audiência geral com o Papa Francisco. Com vocês, nesta quarta-feira, 7 de fevereiro de 2024, Jackson Erpin. Na coordenação dos trabalhos temos Alessandro De Carolis e na parte técnica, Adriano Vitali. Começamos saudando as emissoras de rádio e televisão que nos retransmitem, em particular TV Aparecida, EWTN Rádio e Televisão, TV Canção Nova, todos os canais da Rede Evangelizar de Rádio e Televisão, Rádio Maria Brasil, EWTN Rádio e TV, Web TV Tropicana, Rádio Fé e Luz de Campinas. Um bom dia a você que nos acompanha pelo Facebook, um bom dia e uma boa quarta-feira a você que nos acompanha pelo nosso site, também a você que nos acompanha pelo nosso canal YouTube. E o clima, justamente, é de uma grande festa na Sala Paulo VI, está praticamente com metade da sua lotação nesse momento. Recordamos, tem sempre os controles de segurança na entrada, mas aos poucos a sala vai se enchendo. Nós temos a temperatura na Praça São Pedro nesse momento por volta dos 8, 9 graus Celsius. Hoje são esperados cerca de 6 mil participantes, então, nessa audiência geral. Em particular, de língua portuguesa, temos peregrinos de São Paulo e também um grupo do pátio do colégio, esses naturalmente vindos do Brasil. Temos também, entre os tantos grupos presentes, os bispos agostinianos, também as pias discípulas do Divino Mestre, no centenário de fundação, também o Comitê para o 10º Dia Mundial de Oração e Reflexão contra o Tráfico de Pessoas, também seminaristas dos padres de Schenstatt. E essa alegria também que transparece com tantos cânticos, tantas faixas, tantos acenos, quando os grupos vêm, que estão sendo focados pela telecâmera, tentam sempre abanar, porque tem realmente muitos grupos de escolares, de tantos colégios, de tantas partes do mundo, então, presentes na audiência geral de hoje, muitos grupos vindos da Alemanha, muitos grupos vindos da Áustria, muitos vindos da Espanha. E o clima é esse, o clima é de alegria esse momento, então, de quem vem a Roma, de quem faz a sua peregrinação ao túmulo de São Pedro, de ter então esse contato mais próximo com o sucessor de Pedro, agora o nosso Papa Francisco. Recordamos precisamente o Papa, que dá prosseguimento na audiência geral de hoje sobre o ciclo de catequeses, os vícios e as virtudes. Falará hoje sobre a tristeza. Essa que é a audiência de número 6 desse ano de 2024, a de número de 475 do seu pontificado. Recordamos que nesse ciclo de catequeses, o Papa Francisco, ainda em dezembro, fez uma pequena introdução. Depois, na primeira audiência de 2024, começou falando sobre o combate espiritual. E agora, então, temos o Papa Francisco, que faz seu ingresso na Sala Paulo VI. E com essa calorosa acolhida. Temos também bandeiras de Portugal, sempre recordando que para que os grupos sejam citados, os grupos presentes na audiência geral, sempre quando se faz o pedido dos bilhetes, frisamos sempre gratuitos para participar da audiência, se coloca o nome dos grupos, a proveniência, o número, então, de participantes desses grupos na audiência. Eles serão, então, citados durante a saudação do Santo Padre. Agora, então, com o sinal da cruz e a saudação litúrgica, o Papa Francisco dá início, então, à audiência geral de hoje.
Nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Depois do sinal da cruz, passamos então à leitura de hoje do livro dos Salmos 13, versículos 2, 3 e 6, inicialmente em italiano. Fino a quando mi nasconderai il tuo volto? Fino a quando nell'anima mia addenserò pensieri, tristezza nel mio cuore tutto il giorno? Fino a quando su di me prevarrà il mio nemico? Ma io nella tua fedeltà ho confidato, esulterà il mio cuore nella tua salvezza, canterò al Signore che mi ha beneficato. Parola di Dio. Depois do italiano, segue a leitura do Salmo em francês. Lecture du livre des psaumes. Combien de temps, Seigneur, vas-tu m'oublier? Combien de temps me cacher ton visage? Combien de temps aurais-je l'âme en peine et le cœur attristé chaque jour? Combien de temps mon ennemi sera-t-il plus fort? Moi, je prends appui sur ton amour, que mon cœur ait la joie de ton salut. Je chanterai le Seigneur pour le bien qu'il m'a fait. Parole du Seigneur. Depois do francês, a leitura agora do Salmo em inglês. A reading from the book of Psalms. How long must I bear pain in my soul and have sorrow in my heart all the day? How long shall my enemy be exalted over me? Consider and answer me, O Lord my God. Lighten my eyes, lest I sleep the sleep of death. I will sing to the Lord, because he has dealt bountifully with me. The word of the Lord. Depois do inglês, segue a leitura em alemão. Lesung aus dem Buch der Psalmen. Wie lange noch, Herr, vergisst du mich ganz? Wie lange noch verbirgst du dein Angesicht vor mir? Wie lange noch muss ich Sorgen tragen in meiner Seele, Kummer in meinem Herzen Tag für Tag? Wie lange noch darf mein Feind sich über mich erheben? Ich aber habe auf deine Güte vertraut. Mein Herz soll über deine Hilfe jubeln. Singen will ich dem Herrn, weil er mir Gutes getan hat. Wort des lebendigen Gottes. Depois do alemão, agora a leitura do Salmo em espanhol, seguindo a sequência então das línguas oficiais da audiência geral. Leitura do livro de los Salmos. Hasta cuando me tendrás olvidado, Señor? Eternamente. ¿Hasta cuándo me ocultarás tu rostro? ¿Hasta cuándo mi alma estará acongojada y habrá pesar en mi corazón día tras día? ¿Hasta cuándo mi enemigo prevalecerá sobre mí? Pero yo confío en tu misericordia, que mi corazón se alegre porque me salvaste. Cantaré al Señor porque me ha favorecido. Palabra de Dios. E agora a leitura em português. Hoje temos nosso colega Raimundo Lima. Leitura do livro dos Salmos. Até quando, Senhor, esqueceste-me para sempre? Até quando me esconderás a tua face? Até quando terei a minha alma em cuidados e o meu coração em angústia todo o dia? Até quando triunfará o meu inimigo sobre mim? Eu, porém, confiei na tua misericórdia. O meu coração alegra-se com a tua salvação. Cantarei ao Senhor pelo bem que ele me fez. Palavra do Senhor.
Depois do português, agora a leitura do salmo em árabe. Kraton min sifri al-mazamir ila ma ya rabbu alil abad tansani ila ma tahjubu wajhaka anni ila ma udi'u nafsi al-humuma wa layla nahara qalbi al-ghumuma ila ma alayya yataghallabu aduwi wa ana tawakkaltu ala rahmatika wa yabtahiju qalbi bi khalasik unshidu lir-rabb li annahu ahsana ilayya wa a'zifu lismi ar-rabb al-'aliyy. E agora, por fim, depois do árabe, temos a leitura em polonês. E segue, então, a catequese do Santo Padre. Czytanie z Księgi Psalmów. Jak długo, Panie, całkiem o mnie nie będziesz pamiętał? Dokąd kryć będziesz przede mną oblicze? Dokąd w mej duszy będę przeżywał wahania, a w moim sercu codzienną zgryzotę? Jak długo mój wróg nade mnie będzie się wynosił? A ja zaufałem Twemu miłosierdziu. Niech się cieszy me serce z Twojej pomocy. Chcę śpiewać Panu, który obdarzył mnie dobrem. Oto Słowo Boże. E agora, então, passamos para a catequese do Santo Padre, recordando, falará hoje sobre a tristeza, dentro do ciclo de catequeses, os vícios e as virtudes. Na última quarta-feira, Santo Padre falou sobre a ira. Antes ainda sobre a avareza, também falou sobre a luxúria e a gula. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Caros irmãos e irmãs, bom dia. No nosso itinerário de catequese, sobre os vícios e as virtudes, hoje nos concentramos em um vício, um pouco ruim, a tristeza, entendida como um abatimento da alma, uma aflição constante que impede o homem de sentir alegria na sua própria existência. Antes de tudo, deve-se notar que, em relação à tristeza, os padres desenvolveram uma distinção importante. De fato, existe uma tristeza que é própria da vida cristã, que convém à vida cristã e com a graça de Deus transforma em alegria. Essa, obviamente, não deve ser rejeitada e faz parte do caminho da conversão. Mas há também um segundo tipo de tristeza que se insinua na alma e a prostra num estado de desânimo. É esse segundo tipo de tristeza que deve ser combatido. Aquela que se insinua na alma e a prostra num estado de desânimo. Essa deve ser combatida. C'è dunque una tristezza amica che ci porta alla salvezza. Há também uma tristeza amiga que nos leva à salvação. Pensemos no filho pródigo da parábola, quando chega ao fundo da sua degeneração, sente uma grande amargura. E isso o leva a cair em si mesmo e a decidir voltar para a casa do pai. É uma graça sentir dor pelos próprios pecados, lembrar o estado de graça do qual caímos, chorar, porque perdemos a pureza na qual Deus nos sonhou. Mas tem uma segunda tristeza, que é antes uma doença da alma. Nasce no coração do homem quando desaparece um desejo, uma esperança. Aqui podemos nos referir à história dos discípulos de Emaús. Aqueles dois discípulos saem de Jerusalém com o coração desiludido. E a certa altura, confidenciam ao desconhecido que se junta a eles, nós esperávamos que fosse ele, isso é, Jesus, quem estava prestes a resgatar Israel.
A dinâmica da tristeza está ligada à vivência da perda. No coração do homem surgem esperanças que às vezes são frustradas. Pode ser o desejo de possuir algo que não pode ser obtido. Mas também algo importante, como uma perda emocional, afetiva. Quando isso acontece, é como se o coração do homem caísse num precipício e os sentimentos que ele experimenta são desânimo, fraqueza de espírito, depressão, angústia. E todos nós passamos por provações que nos geram tristeza, pois a vida nos faz conceber sonhos que depois desmoronam. Nessa situação, alguns, depois de um período de turbulência, confiam na esperança, mas outros mergulham na melancolia, permitindo que ela gangrene os seus corações. Se sente prazer nisso? Olhem isso. A tristeza é como o prazer do não prazer, o prazer de nenhum prazer. É estar contente que isso não tenha acontecido, como pegar uma bala amarga, sem açúcar. A tristeza é um prazer do não prazer. Certos lutos de uma pessoa que não tem mais não são da vida do espírito. Certas amarguras que uma pessoa tem sempre em mente, uma reivindicação que a faz assumir as roupas da vítima, não produzem em nós uma vida saudável, é muito menos cristã. Algo no passado de todos que precisa ser curado. A tristeza pode transformar-se uma emoção natural num estado de humor maligno. É um demônio sorrateiro, o da tristeza. Os padres do deserto o descreviam como um verme do coração, que corrói e esvazia aquele que hospedou. Essa imagem é bela, não nos faz entender um verme no coração, que corrói e esvazia aquele que hospedou. Devemos estar atentos a essa tristeza. E pensar que Jesus nos trouxe a alegria da ressurreição. Mas o que eu devo fazer quando estou triste? Parar e ver, bem, essa é uma tristeza boa e essa é uma tristeza não boa. Discernir e reagir segundo a natureza da tristeza. Não esqueçam que a tristeza pode ser uma coisa muito ruim, que nos leva ao pessimismo, nos leva a um egoísmo que dificilmente cura. Obrigado. Essa, então, a catequese dessa quarta-feira do Santo Padre, que falou justamente sobre a tristeza, fazendo uma distinção entre os dois tipos de tristeza. Uma, de certa forma, convém à vida cristã, porque leva a uma mudança, à conversão do coração, e a outra negativa, ruim, porque faz a pessoa mergulhar num estado de desânimo sem fim. Agora passamos ao resumo da catequese nas diversas línguas, a começar pelo francês.
Voici un résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer le Saint-Père. Frères et sœurs, irmãos e irmãs, no nosso itinerário de catequese sobre os vícios e as virtudes, falamos hoje sobre a tristeza entendida como desânimo da alma, abatimento da alma. Segundo os padres da Igreja, existem dois tipos de tristeza. Por um lado, a tristeza que convém à vida cristã, que se transforma em alegria e que nos conduz à salvação. Por outro, a tristeza que é uma doença da alma. A dinâmica da tristeza está ligada à vivência da perda. No coração do homem, nascem esperanças que às vezes são frustradas. A tristeza é o prazer do desprazer e faz mergulhar em uma dor sem fim. A tristeza, de uma emoção natural, pode se transformar em um mau estado de espírito. Ela é um demônio sorrateiro e pode ser facilmente combatido tendo em mente a ressurreição de Cristo, porque Jesus ressuscitou para resgatar toda a felicidade. A fé expulsa o medo e a ressurreição de Cristo remove a tristeza como uma pedra do túmulo. E agora, a saudação do Santo Padre dos Peregrinos de língua francesa. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua francese. Fratelli e sorelle, lo Spirito di Gesù aiuti tutte le persone immerse in una profonda solitudine e nella notte della disperazione a vincere la tristezza con la gioia della resurrezione. Dio benedica. Agora o resumo de suas palavras. Le Saint-Père vient de dire: Je salue cordialement les pèlerins de langue française. Saúdo cordialmente os peregrinos de língua francesa, especialmente os estudantes, os colégios vindos da França. Irmãos e irmãs, que o Espírito de Jesus ajude a todas as pessoas mergulhadas em uma profunda solidão e na noite do desespero a superar a tristeza com a alegria da ressurreição. Que Deus vos abençoe. Agora passamos para o resumo da catequese em inglês. Temos vários grupos de peregrinos vindos de paróquias, Estados Unidos, da Inglaterra, mas também vários grupos de estudantes. His Holiness will then impart his apostolic blessing, which he extends in a particular way to the members of your families at home. He also intends to bless any religious articles you may have brought for this purpose, and in a special way, his blessing goes to your children, the elderly. Recordamos que essa é a sexta audiência do ano de 2024. Agora passamos ao resumo da catequese, queridos irmãos e irmãs. Na nossa catequese sobre as virtudes e os vícios, centramos hoje a nossa atenção na tristeza espiritual. São Paulo fala de uma tristeza segundo Deus e de uma tristeza do mundo. A primeira estimula a conversão, nos permite nos apegar à esperança e, portanto, conduz à alegria. Enquanto a segunda decorre de esperanças e decepções frustradas, corroendo a alma com desânimo e tristeza. Ao contrário da maioria dos vícios, que buscam prazeres passageiros, a tristeza se entrega mergulhando na tristeza, impedindo o crescimento espiritual. Como antídoto para esse tipo de desânimo, os padres do deserto recomendaram abraçar a ressurreição de Cristo, pois Jesus ressuscitado resgata toda a felicidade que permaneceu por realizar em nossas vidas. Que a fé expulse o medo e a ressurreição de Cristo remova a tristeza como a pedra diante do seu túmulo. Agora a saudação do Santo Padre em italiano aos peregrinos de língua inglesa. Benvenuto a tutti i pellegrini di lingua inglese, specialmente ai gruppi provenienti da Inghilterra, Danimarca, Malta, Stati Uniti. Su tutti voi
sulle vostre famiglie, invoco la gioia e la pace del Signore nostro Gesù Cristo. Dio vi benedica. Agora a tradução de suas palavras para o inglês. Duas boas-vindas a todos os peregrinos de língua inglesa, especialmente aos grupos provenientes da Inglaterra, da Dinamarca, de Malta e dos Estados Unidos da América. Sobre todos vós e sobre as vossas famílias, invoco a alegria e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus vos abençoe. Depois do inglês, passamos para o resumo da catequese em alemão. Hoje temos nossa colega do programa alemão, a Gudrun. Temos vários grupos vindos da Alemanha e da Áustria, vários peregrinos de algumas paróquias, mas principalmente grupos de estudantes. Sempre essa pequena introdução, que é comum a todas as línguas. Er segnet auch die Rosenkränze und die übrigen Andachtsgegenstände, die sie dafür mitgebracht haben. Es folgt nun eine Zusammenfassung der Katechese des Heiligen Vaters. Agora passamos então para o resumo da catequese em alemão. Queridos irmãos e irmãs, na catequese de hoje tratamos do vício da tristeza. Os padres do deserto diferenciam dois tipos. Por um lado, uma certa tristeza, por exemplo, pela própria culpa, que é inteiramente apropriada para os cristãos. Ela pode levar a uma mudança do coração e à conversão, e assim levar à salvação. A situação é completamente diferente em relação à tristeza cruel, que vem de esperanças frustradas e dos sonhos não realizados, e que a longo prazo pode evoluir para um mau estado de espírito. Enche o coração de amargura, descontentamento e tira a capacidade de se alegrar. Combatemos melhor esse vício, nos recordando fielmente da nossa salvação e redenção por meio da ressurreição de Cristo, que é a fonte mais profunda da nossa esperança e da nossa alegria. E agora a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua alemã. Cari fratelli e sorelle di lingua tedesca, nella lotta contro la tristezza ricorriamo con fiducia allo Spirito Santo, che è il consolatore perfetto. Egli ci libera dalla solitudine, infondendo nei nostri cuori l'amore di Dio, che ci rende capaci di consolare a nostra volta gli afflitti e bisognosi. Agora a tradução de suas palavras. Queridos irmãos e irmãs de língua alemã, na luta contra a tristeza, recorramos com confiança ao Espírito Santo, que é o Consolador perfeito. Ele nos liberta da solidão, derramando nos nossos corações o amor de Deus, que nos permite consolar os que choram e os necessitados. Depois do alemão, agora teremos o resumo da catequese em espanhol, uma pequena introdução feita pela religiosa da Secretaria de Estado, e depois será, então, o próprio Santo Padre a fazer o resumo da catequese. Al final de este encuentro se cantará el Padre Nuestro en latín. Después, su santidad impartirá... Acordamos, temos muitos grupos vindos da Espanha também. Há um colégio vindo da Colômbia. Tem grupos vindos de Madrid, de Tenerife, Cartagena, Córdoba, Sevilha, Mallorca, também nas Ilhas Canárias. O
Nos preparemos então para ouvir o resumo da catequese em espanhol. Na catequese de hoje, reflexionamos sobre o vício da tristeza. Se trata desse estado de ânimo que todos chegamos a experimentar em algum momento da nossa vida. Se presenta como um sentimento de abatimento e de aflição constante, e está ligado a uma experiência de pérdida de algo ou de alguém. Podemos distinguir dois tipos de tristeza. Por um lado, está a tristeza que leva à salvação se se vive segundo a fé, porque nos impulsa a mirar nosso interior, nos inspira o dolor e a amargura de haver pecado, colocándonos así en el camino del arrepentimiento y en la esperanza de recuperar la amistad con Dios. Pero por otro lado, tenemos otra tristeza, aquella tristeza que, si nos descuidamos, puede convertirse en una enfermedad del alma, como un gusano que corroe y destruye el corazón. Nos hará bien, pues, combatir esta segunda tristeza, esta enfermedad, con la fe en la resurrección de Cristo, que nos colma de esperanza, de gozo y de paz. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española. El próximo domingo... El próximo domingo celebramos la Jornada Mundial del Enfermo. Pidamos a María salud de los enfermos por todos los que sufren, para que sepan poner su confianza en Dios, experimentando la alegría de saberse amados por Él. Que Dios los bendiga y la Virgen Santa los cuide. Muchas gracias. Essa saudação, então, do Santo Padre aos peregrinos de língua espanhola presentes na audiência geral de hoje, que não são poucos. Temos também mexicanos. Padre, e agora, então, passamos para o português. De língua portuguesa desejam testemunhar-lhe filial afeto e sincera fidelidade e rezam por todas as intenções do seu Ministério Apostólico Universal. No final desta audiência, cantaremos a oração do Pai Nosso em latim. Depois, o Santo Padre concederá a bênção apostólica com um pensamento especial às crianças, aos idosos e aos doentes. Abençoará também os terços e demais objetos de devoção que cada um tiver consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Santo Padre acaba de pronunciar. Irmãos e irmãs, hoje debruçar-me-ei sobre o sentimento da tristeza que, segundo os padres da Igreja, pode até ser conveniente para a vida cristã e faz parte do caminho de conversão. Todavia, quando passamos por perdas que causam amarguras ou mesmo depressões, podemos cair numa tristeza profunda. Não deixemos que esta se transforme num estado de ânimo que impeça a alegria de viver. Para curar tal abatimento, ajuda-nos um exercício: pensar na ressurreição de Jesus. Graças a ela, podemos crer que tudo será salvo. Cada dia do cristão é um exercício de ressurreição. Agora, o Santo Padre saúda em italiano os fiéis de língua portuguesa. Saluto cordialmente i gruppi provenienti dal Brasile e tutti i pellegrini di lingua portoghese. Auguro che ogni giorno della vostra vita sia un esercizio di resurrezione, illuminando tutto e tutti con la gioia che Cristo risorto ci porta. Dio vi benedica. Eis a tradução das suas palavras. Saúdo cordialmente os grupos vindos do Brasil e todos os peregrinos de língua portuguesa. Desejo que cada dia da vossa vida seja um exercício de ressurreição, iluminando tudo e todos com a alegria que Cristo ressuscitado nos traz. Deus vos abençoe.
Essa então é a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua portuguesa, enquanto fazem a pequena tradução da catequese em árabe. Recordamos então que o Santo Padre recordou na saudação em espanhol, que no próximo domingo, 11 de fevereiro, Memória Litúrgica de Nossa Senhora de Lourdes, celebra-se então o Dia Mundial do Enfermo. E justamente nesse domingo, 11 de fevereiro, Papa Francisco presidirá na Basílica de São Pedro a Santa Missa com a canonização da Beata Maria Antônia de San José de Paz e Figueroa, religiosa argentina, fundadora das Filhas do Divino Salvador. Justamente por ela beatificada pelo Papa em 2016. Naturalmente, o Vatican News transmitirá com comentários em português. Santa Missa com a canonização, agora o resumo em árabe. Hoje, Sua Santidade, o Papa, falou sobre o vício da tristeza no âmbito de sua catequese sobre o tema dos vícios das virtudes e disse: os padres da Igreja distinguiram dois tipos de tristeza. A primeira é uma tristeza boa, como a tristeza do arrependimento dos pecados, e essa é transformada em alegria pela graça de Deus. Faz parte do processo do arrependimento. A segunda é a tristeza que se insinua na alma e a coloca num estado de frustração e depressão. Esse tipo de tristeza deve ser combatido com firmeza e com toda a força, porque vem do maligno. Portanto, há uma tristeza boa que nos leva à alegria e à salvação, como aconteceu com o filho pródigo, que ficou triste com o que havia feito, arrependeu-se dos seus pecados e voltou para o pai. Pois existe uma segunda tristeza, que é uma doença da alma. Nasce no coração de uma pessoa quando ela tem desejos e esperanças que não são realizados. Um exemplo disso que aconteceu com os dois discípulos de Emaús, que saíram de Jerusalém com o coração pesado, porque esperavam que Jesus redimisse o seu povo, os israelenses. Não importa quão cheias sejam as nossas vidas de contradições, desejos e sonhos não realizados e amizades perdidas, mas podemos confiar que tudo será salvo pelo poder da ressurreição de Jesus dentre os mortos. Jesus que ressuscitou por nós para nos salvar e nos dar felicidade que não foi alcançada em nossas vidas. Quem crê em Deus não se deixa sufocar do seu pianto, qualunque ne sia la ragione, ma lo vince con la forza dello Spirito Santo e lo trasforma in una vita nuova. Il Signore vi benedica tutti e vi protegga sempre da ogni male. Agora a tradução das palavras do Santo Padre para o árabe. Saúde os fiéis de língua árabe. Quem crê em Deus não se deixa sufocar pelas suas lágrimas, seja qual for o motivo, mas as supera com a força do Espírito Santo e as transforma em uma nova vida. Que o Senhor abençoe a todos e os proteja sempre de todo mal. E agora, então, chegamos ao resumo da catequese em polonês. Enquanto a religiosa da Secretaria de Estado faz essa pequena introdução, recordamos que está em andamento aqui no Vaticano o Simpósio Internacional para a Formação Permanente dos Sacerdotes, eles que estão reunidos aqui no auditório da Via Conciliação. São cerca de 1.000 participantes, vindos dos 5 continentes, sendo o Brasil o país mais representado, mas também seguido pelo México, Itália, Polônia e Filipinas. Também estão presentes sacerdotes, consagrados e leigos, vindos da Islândia, Burundi, El Salvador, China, Guatemala, Moldávia, Rússia, Ucrânia e de mais de 60 países. Passamos agora ao resumo da catequese em polonês. Queridos irmãos e irmãs, na nossa série de catequeses sobre os vícios e as virtudes, hoje nos concentramos na tristeza, entendida como um tormento constante que priva o homem da alegria da existência.
Os padres do deserto falam de dois tipos de tristeza. Aquela que, graças à graça de Deus, se transforma em alegria. Essa não deve ser rejeitada, porque, como escreveu São Paulo, ela leva a uma conversão salvadora. Essa foi a tristeza que o filho pródigo experimentou. O segundo tipo de tristeza deixa uma deprimida. Essa tristeza deve ser combatida com decisão, porque vem do maligno e provoca risos, entre aspas. Nasce no coração humano quando o desejo ou a esperança desaparecem, como nos discípulos de Emaús. A dinâmica da tristeza está relacionada à vivência da perda. O monge Evagrius diz que todos os vícios buscam o prazer. A tristeza, paradoxalmente, gosta de mergulhar no sofrimento sem fim, vestindo a pessoa com roupas de sacrifício. É combatida cultivando o pensamento da ressurreição de Cristo. Que o Espírito de Jesus ressuscitado nos ajude a superar a tristeza com a santidade. E agora, a saudação do Santo Padre aos peregrinos, de língua polonesa. Saluto cordialmente i polacchi. Ognuno di voi porta nel cuore il desiderio di felicità, senso di sicurezza e di stima di sé, la fedeltà a Dio e ai suoi comandamenti e la cura di un cuore puro, aperto a Dio e agli altri, rafforzino la speranza e il coraggio di animo nella vita personale, anche familiare e sociale. Benedico di cuore. Agora a tradução de suas palavras para o polonês. Saúdo cordialmente os poloneses. Cada um de vocês leva no coração um desejo de felicidade, uma sensação de segurança e autoestima. Que a fidelidade a Deus e aos seus mandamentos, e o cuidado de um coração puro, aberto a Deus e às outras pessoas, fortaleça a esperança e a coragem na vida pessoal, familiar e social. Eu os abençoo de coração. Depois do polonês, por fim, chegamos à saudação do Santo Padre em italiano. A língua italiana desidera esprimerle filiale affetto e sincera fedeltà e pregano per tutte le intenzioni del suo universale ministero apostolico. A conclusione di questa udienza canteremo la preghiera del Padre Nostro in latino, terminata la quale il Santo Padre impartirà la benedizione apostolica che estende in modo speciale. Ricordamos ainda che foi annunciato no sábado incontro mundial os parocos para o sínodo, un incontro internazionale che reunirà in Roma de 28 de abril a 2 de maio 300 parocos escolhidos pelas conferências episcopais. Un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana. Dos cordiais boas-vindas aos peregrinos de língua italiana. Particolare saluto le pie discepoli. In particolar saluto as pias discípulas do Divino Mestre. Che celebrano il centenario di fondazione. Celebro o centenário de sua fundação. Que esse aniversário possa ser um estímulo para fortalecer os ideais religiosos e para expressar de forma cada vez mais generosa a sua dedicação a Deus e aos irmãos. Saúdo os sacerdotes acompanhados pelo arcebispo Giovanni Tani, que recorda o 25º aniversário de sua ordenação, e faço votos para que o jubileu sacerdotal seja para cada um fonte de renovada dedicação a Cristo e à Igreja. Acolho com afeto os seminaristas dos padres de Schenstatt, aos fiéis de Casal de Príncipe, a delegação da Tocha Beneditina e as associações Spe Salvi Insuperabili. A tutti auguro di saper crescere e operare. Desejo a todos a capacidade de crescer e trabalhar com a ajuda do Senhor, testemunhando a fraternidade e a solidariedade.
E não esqueçamos as guerras. Não esqueçamos da martirizada Ucrânia, a Palestina, Israel, os Rohingya, tantas guerras em todos os lugares. Rezemos pela paz. A guerra sempre é uma derrota, sempre. Rezemos pela paz. É preciso a paz. Meu pensamento, por fim, dirige-se aos jovens, aos doentes, aos idosos e aos recém-casados. Que a Virgem de Lourdes, que festejaremos no próximo domingo, vos acompanhe com ternura maternal no vosso caminho, a todos a minha bênção. E agora, então, o canto do Pai Nosso em latim. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Domino vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Et ori nostro in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. E com a bênção do Papa Francisco, após o canto do Pai Nosso em latim, chegamos ao final da audiência geral desta quarta-feira, 7 de fevereiro de 2024, recordando bem, a pequena passagem da Catequese do Santo Padre. É uma graça sentir dor, tristeza pelos nossos pecados, lembrar o estado de graça do qual caímos, chorar porque perdemos a pureza na qual Deus nos sonhou. Mas há uma segunda tristeza, que é antes uma doença da alma. Nasce do coração do homem quando desaparece um desejo ou uma esperança. Mas a fé lança fora o medo e a ressurreição de Cristo remove a tristeza como a pedra do sepulcro. Cada dia do cristão é um exercício de ressurreição. E o Papa voltou então ao final falar que a guerra é sempre uma derrota, sempre. Rezemos pela paz. Agradecemos a todas as emissoras que estiveram conosco, também a você que nos acompanhou pelo Facebook, pelo nosso site, pelo nosso canal YouTube. E a todos, uma boa quarta-feira. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, Jackson Erpen. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.